Boas malta, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago-vos aqui mais um produtozinho porreiro, que é um carregador de baterias, daqueles para a gente carregar a bateria em casa, na garagem, onde quer que seja. Porque é que este produto me vai ser útil? Como vocês sabem, eu tenho vários carros, felizmente tenho vários carros, e o Honda passa grande parte do tempo dele parado na garagem. Muitas das vezes ele fica sem bateria e eu ando sempre a dar boost com o meu booster para o carro acordar. O que é que acontece? Depois eu dou meia dúzia de voltinhas ali pela zona para o carro andar um bocado e tal, e nunca acabo por carregar a bateria na totalidade. Como tal, ao fim de umas semanas vou lá outra vez e ele não pega de novo. Porquê? Eu também deixo sempre o carro com a bateria ligada. Vocês estão a dizer, então, ó urso, desliga a bateria que isso não, já não gasta. Mas eu tenho o meu carro na garagem, bateria ligada, corte corrente, alarme, tranca de direção, tudo. Nem na garagem a gente temos que estar descansados. Como tal, eu pedi este produto para ter, para carregar a minha bateria e as baterias dos meus carros sempre que for necessário. Vamos lá abrir, é uma coisa rápida, é um produto rápido, ele tem a função de carregar e de reparar. Tem proteção se ligarem os cabos mal trocados, tem proteção para não estourar, tem proteção quando está tudo carregado. Ele indica que está carregado e para de carregar para não estourar. Enfim, tem tudo o que é necessário. Isto aqui vem aqui em chinês, que estes gajos da China mandam tudo em chinês, mas não se preocupem, porque aqui tem o desenho em inglês e aqui dentro também tem o manual também em chinoca e em inglês. Tem aqui as funções de reparar, tem aqui funções de carregar, tem aqui todas as especificações de segurança, termos de uso, tem aqui tudo à maneira. Um engano que eles fazem sempre, também enviam aquela ficha manhosa e têm que adquirir o adaptador, mas o adaptador para isto é tipo 1€ na loja de chineses. Eu já mandei vir 1001 produtos e tenho que sempre comprar adaptadores, como tal eu tenho sempre adaptadores destes em casa. E a maquineta? A maquineta é esta. Nada que enganar. O cabozinho positivo, negativo. E aqui tem a maquineta para recarregar. Ligar a eletricidade, ligar a bateria, escolher a função, que, como está aqui a dizer na parte em inglês, o primeiro item é a carga full, o terceiro é a carregar e o do meio é quando está a reparar. Ele tem um modo de reparação lenta para recuperar a bateria no caso dela ter aqueles problemas manhosos das baterias. Tem aquela carga lenta para ir carregando suavemente para não dar logo esticão e recuperá-las para a vida novamente. Eu vou deixar na descrição o link deste produto para vocês verem mais especificações. Vocês já sabem que aqui isto não é nenhum canal de unboxing muito, é super completo. É apenas para vos mostrar alguns produtos do mundo do automóvel e não só. Tá, malta? Como eu estava a dizer, na descrição vai estar o link disto, se quiserem comprar. Pá, é barato, é 40 e tal, 50€. Vem ter a casa. Vai dar jeito no caso de vocês querem carregar baterias, não andarem a comprar novas, que elas podem ter reparação com estas maquinetas, elas recuperam bastantes baterias. E se quiserem adquirir, está lá o link, está tudo. Subscrevam, partilhem, já sabem, um grande gás!